Olá, estamos em Guatapará, interior de São Paulo. O nosso cenário, a Fazenda Experimental Ouro Fino. Desde segunda-feira, você vê os detalhes deste importante projeto em edições especiais do programa. A Ouro Fino Agronegócio trabalha há mais de 2 décadas para desenvolver a pecuária no Brasil. Essa trajetória é marcada pelo pioneirismo e uso de modernas tecnologias, sem se esquecer, é claro, do papel social com a comunidade e o bem-estar dos colaboradores. A empresa é atenta às necessidades e aos obstáculos que impedem a alta produtividade da pecuária. Por isso, inova e aprimora soluções para o controle sanitário, a prevenção e a reprodução de bovinos de leite e de corte, suínos, aves e equinos. Os produtos são fabricados na moderna indústria, localizada em Cravinhos, interior de São Paulo. A Ouro Fino possui ainda uma das maiores equipes de vendas do Brasil, que além de levar as soluções, presta assistência técnica ao homem do campo. Com o compromisso de desenvolver o agronegócio nacional, a Ouro Fino também investe na comunidade em que está inserida e no bem-estar de quem colabora dia a dia para o crescimento da empresa. O trabalho social e a gestão de pessoas fizeram da Ouro Fino a melhor indústria farmacêutica para trabalhar no Brasil, segundo o Guia Você S.A. e entre as 20 melhores em todos os setores no Guia Época. E a história da maior indústria veterinária brasileira não para. A Fazenda Experimental Ouro Fino marca um novo passo para a empresa. Estou aqui com o Dolivar Coraúcio, presidente da Ouro Fino Saúde Animal. Muito obrigado pela presença, Dolivar. Dolivar, o que significa para Ouro Fino esse novo projeto? Ei, Gustavo, essa semana nós estamos em festa. Por quê, Gustavo? Mais uma vez, a Ouro Fino está realizando mais um sonho e alcançando um grande objetivo plantado por seus idealizadores, seus fundadores, o Sr. Norival e o Sr. Jardel, que reforça o compromisso de nossa organização, o Grupo Ouro Fino, para com o produtor rural brasileiro. E o que significa este projeto aqui para a produtividade da pecuária brasileira, Dolivar? Olha, Gustavo, nós temos crenças desde quando nós fomos fundados, não é? E aí quando a gente coloca uma fazenda onde a gente pode testar os nossos produtos com os maiores regulamentos internacionais de validação desses produtos, colocar em prática as técnicas de manejo adequada e ainda treinar a mão de obra necessária à execução disso, é a garantia daquilo que o produtor rural brasileiro precisa para levar a cabo os seus negócios com muito sucesso. Já existem produtos sendo testados que em breve vão estar no mercado. Seguramente, Gustavo. Nós entendemos que o produto, somente o produto, ele tem que vir com as técnicas de manejo, ele tem que vir com a tecnologia e tem que vir com o treinamento das pessoas. Esse é o nosso compromisso. Portanto, nós temos mais de 100 projetos na área de pecuária sendo testados, mais de 100 experimentos, centenas de experimentos sendo feitos na parte agrícola, né? E juntamente com isso, você ter a oportunidade de ver em prática o que acontece dentro da atividade rural, a aplicação direta de seus produtos. E todos esses testes e pesquisas, eles seguem aí as legislações e a ética animal? Olha, nós temos que manter a competitividade de nosso país e nos colocar dentro do mais alto nível, né, em termos regulatórios, para que a comunidade internacional possa
colocar e entender que os nossos produtos são seguros, são adequados e são extremamente responsáveis pela questão dos resultados do homem do campo brasileiro que gera os produtos para exportação. Como a gente vê, Dorival, há muitas conquistas ainda a Ourofino vai ter nos próximos anos. Qual que é a mensagem que você deixa para os produtores, agricultores e pecuaristas brasileiros? Olha, quero dizer claramente e reforçar o compromisso do Grupo Ourofino para com os produtores rurais brasileiros, onde nós estamos buscando o que tem de melhor em tecnologia do mundo, colocando aqui de maneira tropicalizada, gerando a tecnologia aplicada dentro das condições brasileiras específicas, dentro dos nossos biomas e com o jeito brasileiro de ser e com o produtor brasileiro devidamente informado e treinado para gerar o melhor resultado no campo, que é a nossa vocação quanto país. Ourofino, como a gente vê aí, ela já no presente pensa muito no futuro. Seguramente, Gustavo. A nossa empresa tem vistas a estar testando nessa grande estrutura uma visão de 5, 10 anos à frente. Já estamos mexendo com tecnologias aqui que entrarão em operação daqui 5, daqui 10 anos. Esse é o nosso compromisso com o nosso país, é o compromisso com o nosso produtor. Eu quero, de alguma forma, convidar a todos a estar conosco nessa corrida, né, de transformar esse campo fértil que é o nosso país em algo que possa gerar a grande diferença na vida de cada produtor brasileiro e também do nosso país. Muito obrigado. Conversei com o Dorival Coraussi, presidente da Ourofino Saúde Animal. E esse núcleo da Fazenda Experimental Ourofino, de onde a gente fala agora, como você pode ver nas imagens aí, trabalha com o melhoramento genético da raça Nelore. Por causa da resistência e do acabamento de carcaça, muitos pecuaristas criam este bovino. Hoje esta raça tem o maior rebanho no Brasil. Vamos ver. O gado Nelore chegou ao Brasil ainda no século XIX. Trazido da Índia, ele foi criado primeiramente no Sudeste, depois migrou para outras regiões do país. Rústico, resistente, dócil e com padrão diferenciado de carcaça, o Nelore conquistou os pecuaristas. Estima-se que 80% do rebanho bovino brasileiro seja formado por esta raça. O melhoramento genético, as técnicas reprodutivas e o cruzamento com bovinos europeus aprimoraram a qualidade da carne desse zebu, o que agradou aos consumidores e ao mercado externo. Hoje, a proteína é exportada para mais de 100 países. Para que a raça Nelore possa expressar o máximo potencial genético, é importante ter cuidados em todas as fases de vida. Quem cuida de todos esses detalhes aqui na Fazenda Experimental é o médico veterinário Ingo Melo. Ingo, já ao nascer é preciso ficar atento aos cuidados aí com os bovinos. Com certeza. Na verdade, os cuidados começam antes mesmo do parto, né? No preparo dessas vacas que vão parir, receptoras ou vacas PO, né? Vacas Nelore. Então, os cuidados já começam antes. Antes mesmo do parto. Por exemplo, nós temos que vacinar essas vacas, vermifugar essas vacas, com dois objetivos. Primeiro objetivo, vacinando as vacas no pré-parto, a gente consegue transferir ao bezerro uma melhor imunidade através do colostro. E a vermifugação, com certeza, vai permitir que esses animais estejam limpos, livres de parasitas, né? E a maternidade, com certeza, também, com menor taxa de infestação por vermes, carrapatos, dando uma melhor condição de cria para esses bezerros. Depois que os bezerros nascerem, também é importante o umbigo, ali, a cura de umbigo, para evitar também problemas que podem surgir. Com certeza. Então, durante o pré-parto, essas vacas são monitoradas constantemente nesse piquete de maternidade. São animais rústicos, são animais resistentes, né? Mas a gente monitora para poder dar o melhor suporte para esse bezerro que vai nascer, né? Essa vaca que vai parir. E esse bezerrinho, ao nascer, então, ele recebe os primeiros cuidados com aplicação de vermectina, cura de umbigo, né? Com o objetivo de ter um animal que seja mais produtivo, que tenha mais saúde, garanta a saúde dele durante esses primeiros dias de vida. E todos esses cuidados se estendem aí à cria e à recria dos animais do rebanho? Sim, durante a cria e recria a gente vai manter esse padrão sanitário, esse protocolo sanitário que a fazenda estabelece. Então esses animais são avaliados periodicamente,
tanto no conceito nutricional, então são pesados, participam de programas de avaliação de ganho de peso, são avaliados para serem provados. E também são manejados de acordo com o protocolo sanitário da fazenda, com vacinações, vermifugações e monitoramento de todo esse processo, com o objetivo, é lógico, de ter animais cada vez mais pesados, mais precoces, prontos para entrar em atividade reprodutiva mais cedo. Estas matrizes que a gente acompanha aqui atrás da gente, né, que o telespectador vê nas reportagens, aliás, nas imagens que estão agora no ar, elas também precisam de um trabalho especial para a reprodução. Com certeza, são avaliadas periodicamente através de ultrassonografia, exames laboratoriais para detecção de alguma enfermidade reprodutiva que possa comprometer a produção desse animal. E quando necessário, a gente entra com protocolos de tratamento para garantir que essa vaca esteja sempre em produção ou aspiração folicular, como nós temos esses animais aqui atrás da gente. Então, esses animais participam de programas específicos de reprodução, né, para produção em escala de seus embriões e conseguir transmitir toda essa genética, todo esse potencial produtivo que nós estamos vendo aqui atrás. Como a gente pode acompanhar também, né, é um gado calmo, né, manejado racionalmente, né, ali pelo peão, e isso também faz parte aqui dos cuidados de vocês, juntamente com o bem-estar. Sim, nossa equipe, ela é capacitada constantemente, nós fazemos reciclagem nos treinamentos, né, acompanhamos os manejos, acompanhamos de perto esses manejos para que garanta com certeza o bem-estar animal. Então nós nos preocupamos muito aqui na fazenda com áreas de sombreamento, arborização, nós nos preocupamos bastante também com o manejo racional, tudo isso para pegar esse alto valor genético, esse potencial genético que esse animal tem, e conseguir oferecer para ele o suporte, para ele expressar isso em produtividade, dando maior lucro à fazenda e também aos nossos clientes. Todos esses cuidados, toda essa atenção, né, os investimentos que existem no dia a dia aqui é do gado Nelore Elite da Ourofino, o que que isso traz de resultados de qualidade para o rebanho? Primeiro, a satisfação de ver animais sadios, né, animais em um excelente estado corporal, muito bem desenvolvidos, chama atenção, enche os olhos quando a gente vê esses animais, né, a qualidade sanitária, nutricional e genética desses animais. E com isso, então a gente tem uma maior lucratividade para a fazenda, né, produzindo animais de alto interesse comercial e oferecendo aos nossos clientes toda essa bagagem, todo esse potencial genético que vai trazer resultados financeiros, com certeza, lucratividade aos nossos clientes. Inclusive, quem compra aqui os animais, eles já recebem já essas orientações também para elas serem, para elas continuarem, né, os animais continuarem a receber esses cuidados que eles recebem aqui, também nas propriedades dos clientes. Todos os nossos clientes têm condições, hoje recebem o certificado sanitário, certificado nutricional, certificado reprodutivo, toda a bagagem sanitária, todo o manejo que esse animal recebeu, nós temos documentado e ele recebe isso numa cartilhazinha, num certificadozinho sanitário. Para a gente concluir, quem ficou aí interessado na genética Nelore Elite da Ourofino, inclusive hoje tem leilão durante a Exponel Mineira lá em Uberaba, no Triângulo Mineiro. Sim, nós convidamos os nossos telespectadores, né, aqueles que têm interesse. Hoje nós temos o leilão que ocorre durante a Exponel Mineira lá no Parque de Exposições em Uberaba. Quem tiver interesse em adquirir esses animais, todo esse controle que nós temos, esse manejo, esse bem-estar todo, é possível adquirir, acesse o site www.fazendaexperimentalof.com.br. Lá você vai ter todas as informações disponíveis para participar do leilão com a Ourofino. Muito obrigado. Eu conversei com Ingo Melo. Ingo Melo é médico veterinário e um dos responsáveis aqui pelo Centro de Melhoramento Genético da raça Nelore. Como já bem disse o Ingo, para você ter mais informações sobre a Fazenda Experimental, é só acessar o site fazendaexperimentalof.com.br. Muito obrigado pela sua companhia. Fique atento que a gente continua até amanhã com esta programação especial diretamente da Fazenda Experimental Ourofino. Até mais!